Agora, importante é dar-lhe a conhecer um fruto. Eu desconhecia-o completamente. Mangostão. Já ouviram falar de mangostão? Vocês já. Este friso, aqui da primeira fila, todo eu já ouviu falar do mangostão. Aliás, consomem-no diariamente sob a forma de sumo. Mas penso que é um sumo que aproveita não só a polpa do mangostão, como também a própria casca. O que é curioso é que o mangostão virou uma moda em todo o mundo. E neste momento, se consultar a internet, vai verificar que há quase, não direi uma religião, mas há uma devoção total às propriedades deste sumo. E é por isso mesmo que hoje vamos falar deste sumo e começamos já com o Rui Ludovino. Seja bem-vindo. Ludovino, é? É. Ora, cá está. Ó, Rui, cá está o fruto. Portanto, este é o mangostão, é um fruto aberto. A casca é muito dura e, portanto, é necessário golpear com uma certa firmeza o mangostão. Qual é a origem deste fruto? Em Portugal encontra-se mangostão? Encontra-se em alguns supermercados. Pois, importado. Mas isto é do Sudoeste Asiático. Do Sudoeste Asiático. Exato. Existem alguns países à volta do Equador, mas basicamente vem do Sudoeste Asiático. E há quanto tempo é que se conhecem as propriedades do mangostão? Bom, ele já é utilizado nos primeiros registros há 1000 anos na China, que começaram a utilizar principalmente problemas de pele, do foro gastrointestinal. E por causa disso, por causa dos resultados que eles têm vindo a ter nas medicinas alternativas, há 50 anos começaram a analisá-lo, colocar no microscópio. Aliás, a maior parte dessas medicinas alternativas vêm justamente do Oriente, portanto, vêm da China, vêm do Japão. Mas em relação às propriedades, portanto, deste fruto, desde há 1000 anos que eles sabem quais são, portanto, que conhecem as propriedades, hoje tem sido depois um trabalho evolutivo, não é? Vão-se descobrindo novas propriedades. Agora sabemos muito mais nos últimos 50 anos, por exemplo, eu vivo na Malásia e foi onde eu conheci até o fruto, eles têm uma universidade devotada ao estudo desse fruto, onde a maior parte dos nutrientes estão na casca, e se sabe mais ou menos como lixas, é muito doce, é super muito agradável, doce, o sumo. Muito agradável, inclusive é o fruto, mas a casca, que é muito mole, no país de origem, isto com o transporte, isto é muito maior, o fruto encolhe imenso, está tão pequenino. Porque lá nós abrimos. Chegar a Portugal. Aqui é preciso uma faca para abrir lá. Chegar a Portugal, isto é tudo em pequeno, não tem coisa de colher. Portanto, o sumo aproveita a casca, que era uma coisa que a comermos assim um mangostão não seria possível, não é? Exato, não. Porque é? Porque o maior teor de propriedades, de qualidade, está na casca. Exatamente, tem uma concentração enorme de catequinas, como no chá verde, tem mais do que no chá verde, tem polissacarídeos do aloe vera. E tem um outro fitonutriente que é chamado de xantonas, que é 100 vezes mais potente que a vitamina C. Qual é a função da xantona? Xantonas é um antioxidante. Portanto, estamos a falar tem muitas propriedades. Estamos aqui a falar de um fruto muito rico em antioxidantes. Exatamente. E daí o seu consumo ser bastante aconselhável. Agora, uma vez que existe, portanto, uma vez que agora há a hipótese de podermos consumir o sumo, automaticamente é muito melhor fazê-lo assim do que propriamente consumir o fruto, não é? O fruto. Nem consegue comer a casca. Porque este não, mas eu digo a polpa. Sim, a polpa, mas a polpa não tem quase nutrientes nenhum. É bem verdade que ao consultarmos a internet, independentemente de todo o marketing que está, portanto, à volta, do xangu, assim se chama este sumo ou esta bebida, nós encontramos cada vez mais legiões de adeptos que levam isto quase como se fosse uma religião, como eu dizia. Portanto, todos os dias lá consomem 3 copinhos do sumo de mangostão. Em todo o mundo? Sim, em todo o mundo. Porque as pessoas realmente têm resultados. Eu não quero entrar na área da açúcar, isto é um produto natural, não tem nada a ver. É um sumo perfeitamente natural. Só que eu, por exemplo, eu tomo todos os dias, eu fui atleta de alta competição de judo, participei nos Jogos Olímpicos de Barcelona, por Portugal, e por causa disso... Teve um bom resultado? Nem por isso, tinha uma ruptura de ligamentos no joelho, por isso foi mais para participar. Mas fiz rupturas de ligamentos nos dois pés, nos dois joelhos, parti costelas, desloquei os dois ombros, por isso alta... Ainda bem que eu não... A alta competição... Só estou durido, mas é uma coisa mais tranquila. Isso passa amanhã já. Amanhã já não pode, sim. Então tenho várias lesões e estava-me realmente a sentir um bocado cansado. São lesões próprias de quem pratica um desporto, não é intensamente. É bom fazer desporto, não é bom fazer alta competição. Alta competição é mais duro, não é mais exigente. E então? E eu já nem consegui estar sentado quando fiz 40 anos, já nem consegui estar sentado nesta posição, que as dores eram muitas. E eu ao tomar o sumo em 5 dias, quando fui ao ginásio, já não tinha dores quaisquer. E foi por causa disso que o sumo... Mas há provas de que realmente o sumo é que fez com que as dores desaparecessem? Há muita investigação, inclusive existe um site que é o www.pubmed.gov, que é um serviço da Biblioteca Nacional dos Estados Unidos de Medicina. É só pesquisar lá e tem centenas de estudos científicos
que comprovam os resultados. Este sumo faz-se acompanhar por um pequeno copo medida, não é? Que devemos, portanto, usar para bebermos 3 vezes ao dia. Exato. Deve-se beber 3 vezes ao dia? É porque nós, quando ingerimos a primeira vez, o nível de antioxidantes no corpo sobe. Mas os antioxidantes também têm um prazo de validade, entre aspas, no nosso corpo. Então começam a baixar e por isso nós tomarmos... Mas eu sou muito pouco ordenado nessas coisas, porque eu tenho lá uma caixa uma caixa com várias garrafas de sumo e devo dizer que estou a consumir a minha primeira garrafa, mas é assim, só quando me lembro. E quando eu me lembro, uma vez por dia, é meio da tarde. Portanto, eu posso tomar, por exemplo, 2 medidas de manhã? Não funciona da mesma forma, mas então, pode tomar de manhã e à noite. Mas uma medida de manhã em jejum, pode ser? Sim, sim. Ah, e depois uma quando chegar a casa à tarde e uma outra à noite antes de deitar. A maior parte das pessoas toma de manhã e à noite. E quando é que começamos? Eu felizmente penso que não tenho nenhum problema, mas quando é que começamos? Tenho só estas dorzinhas de ter andado a trabalhar, a cavar, a semear, como hortelão que sou a partir de agora. Muita atenção, senhor hortelão. Portanto, a partir de que altura é que começamos a ver efeitos no nosso corpo, na nossa boa disposição, no nosso bem-estar? Cada ser humano é diferente, não é? Sim. Por isso que todos nós reagimos de forma diferente. Você foi em 5 dias? Eu fui em 5 dias. O meu pai, por exemplo, teve resultados um bocado mais tempo, mas ele tinha 3 hérnias discais. Há outras pessoas sentem de um dia para o outro. Mas consumida a primeira garrafa, depois continuar? Ninguém é obrigado a continuar, não é? É como tudo na vida. Nós quisermos ter bem-estar, e é como a nossa alimentação do dia-a-dia. Se quisermos ter bem-estar, temos que fazer escolhas próprias para continuar. Agora, o sabor é muito agradável. A mim sabe-me a morango, curiosamente. Você dizia que sabia a lixo e a primeira é morango. É o próprio fruto, mas o sumo tem uma mistura de casca. Como a casca é intragável, o que eles fizeram foi, inclusive é uma fórmula patenteada, misturaram morango, cereja, mirtilo e outros frutos silvestres de forma a dar um sabor. Está lá o morango. Exatamente. É muito agradável, é muito agradável. Vai-me dizer o seu nome, por favor. Piedade, mas a Piedade está aqui porquê? Faz parte deste grupo de pessoas adepta, portanto, do mangostão. Só que vocês não estão por ordem. Portanto, a Piedade teve um problema muito sério. Foi um cancro da mama? Não. Exatamente. Pronto. Então, e fiz, estou você a fazer... pode pegar o microfone. Vamos lá conhecer a sua história, portanto. A minha história, se calhar, há depoimentos aqui. Não, mas eu vou ouvir todos. Só que vocês é que não estão na ordem que eu tinha... Como eu estou a fazer a reconstrução mamária, tive que reduzir no, o outro peito e as cicatrizes, pondo uma compressazinha com o xango. Você deu uma aplicação diferente ao xango. Quem é que disse para fazer isto? Para embeber uma compressa com o sumo do mangostão, com o xango, e aplicar na cicatriz? A própria SAC tem essas indicações de poder fazer isso e... Eu não sei se estou a ouvir. E que se nota a cicatrização você muito mais rápido. Então não está a ouvir. Eu não sei. Está nervosa? É bem azurda. É? Quer que eu fale mais alto? Eu falo. Não. Mais alto ainda. Eu não era assim. E qual foi o resultado então da aplicação? Eu não posso mostrar, mas claro, não quero que mostre. Não havia problema algum que mostrasse, mas claro que não quero isso. Mas portanto, a cicatriz praticamente não desapareceu? Se nota. Exatamente, com 2 cirurgias. Sim. Com 2 cirurgias e não se nota. Muito bem, ao lado da Piedade, quem é que temos? Conceição Santos. Conceição Santos, deixe-me cá localizá-la. Maria da Conceição, qual foi o seu problema? Porquê começou a usar o sumo do mangostão? O meu problema, portanto, fui operada em janeiro a uma hérnia discal na coluna lombar, em que correu mais ou menos bem, só que ao fim de 5 meses eu estava realmente na mesma situação antes de ser operada a primeira vez. Muitas dores? Dores horríveis, parei de andar, portanto, deixei de andar com dores horríveis e então fui novamente ao meu neurocirurgião, em que ele mandou fazer, portanto, uma ressonância magnética. Quando fui saber o resultado, pensando que não era nada de grave, só apenas as dores, fui hospitalizada nesse mesmo dia. Tive que ficar hospitalizada nesse mesmo dia e operada no dia a seguir. Portanto, fui a primeira a abrir o bloco operatório. Foi-me detectado, portanto, uma hérnia, outra hérnia, um pouco mais acima, mas com fibroses. Portanto, fizeram uma cirurgia. No segundo dia, quando fui ser visitada, portanto, pelo neurocirurgião, a minha coluna tinha cedido toda, portanto, abriu com, além de ter fibroses, portanto, cedeu toda e tive novamente de ser toda cozida com linha de pesca. Tive, portanto, um mês e meio hospitalizada, mas 15 dias de barriga para baixo. Perdi muito líquido. Portanto, enquanto esteve a coluna, portanto, cedeu. Perdi muito líquido, tive princípio, portanto, de meningite. E, portanto, esses 15 dias eu estava sem, portanto, estava imobilizada, de maneira que não podia mesmo mexer, absolutamente nada. E que perspectivas é que deram os médicos?